Parque Ecológico Jardim Paraná, Ângelo Ceola. Vou entrar aqui, gente, ó. Parque Ecológico Jardim Paraná, Ângelo Ceola. Vou só mostrar pra vocês um pouquinho. Entendeu? Olha como que é pra lá, ó. Tem brinquedo pra criança. Olha que legal ali, ó, pra brincar também. Que bacana, né, ó. Ela tá pertinho assim. Tá aberto ali, não sei se é manutenção, né? Ah, que bom, tá carpidinho aqui, ó. Olha lá que gostoso brincar, tá vendo? Ó, tem quiosque aqui, ó. Tem quiosque pra lá. Olha que lugar bonito, gostoso, não? De ficar. Lindo, lindo, lindo. Olha aqui. Muito lindo, muito lindo. Olha os brinquedos das crianças, olha lá. Tá perfeito, olha. Lá atrás, lá na frente, ó. É a estrada. Vim aqui mostrar pra vocês o parque, tá? Faz tempo que não... Dá tempo pra não passar lá aqui, uma passadinha bem rápida. Olha aqui, ó. Vamos de volta, vamos de volta. É bem rapidinho. Só pra eu ter essa... Esse lugar verde, tá tudo limpinho aqui, ó. Dá pra vir aqui sim, passear com as crianças. Com certeza. Vamos voltar aqui. Olha o parque, gente, olha lá. Parque Ecológico Jardim Paraná, Anjo Ceola. Acho que é isso aí. Vou indo lá, tá? Filmei isso pra vocês um pouquinho.